Olá, galera de trevas, sejam bem-vindos ao canal Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Eu sou o GRP e tenho o imenso prazer de poder estar aqui novamente juntinha com vocês para contar mais uma nova história. Peço a vocês, por favor, se inscrevam no canal e deixem o seu like e nos enviem o seu relato. Teremos prazer em contar a sua história. Hoje é um dia mais que especial. O canal está em comemoração. Atingimos a meta de 1000 inscritos. Quero agradecer a cada um de vocês, meus inscritos, seguidores, amigos e amigas do canal, aos haters, aos que não gostam do canal, mas contribuem com a visualização de cada relato, pelos likes e dislikes, vocês são demais. Me sinto honrada com tanto carinho. É por vocês que me esforço sempre para poder tentar obter o melhoramento diário do canal. E como prometido, esse especial de 1000 inscritos vai ter um relato especial que aconteceu comigo, GRP. Espero que vocês gostem. O relato se chama Passei um sufoco com o lobisomem. Bora pro relato, galerinha! No ano de 2001, eu tinha 19 anos e um bebê de 7 meses, meu primogênito. Quando o fato ocorreu, eu havia casado há pouco tempo com o pai do meu filho, hoje atualmente meu ex-marido. Como havíamos feito uma inscrição habitacional por um certo banco, muito conhecido no Brasil afora, tínhamos acabado de adquirir a casa própria. Antes da entrega da casa, eu morava na casa de meu pai, que estava em construção. Ao pegar a chave da minha casa, eu quis sair da casa de meu pai e mudar rapidamente. Minha mãe me aconselhou a não mudar, pois essas casas habitacionais eram entregues sem muro e como o bairro era novo, eu ia ser a segunda pessoa a morar no bairro. E a pessoa que já morava no bairro, a primeira pessoa a morar no bairro, morava numa certa distância da minha casa. Como meu ex-marido trabalhava à noite, eu ficaria sozinha com meu filho. Quando se é jovem, a gente não pensa nos perigos iminentes. E como sempre fui muito teimosa, com opinião própria, resolvi mudar assim mesmo. Bom, passados 4 meses de estadia na casa, tudo estava tranquilo. E eu havia instalado um telefone fixo. Os pedreiros trabalhavam nas casas que ainda não estavam terminadas, nas ruas anteriores à minha durante o dia. E à noite eram somente 2 casas no bairro todo. Meu pai fez um galinheiro no fundo da minha casa. Era simples, mas ficou bom. E atrás do bairro tinha uma mata bem grande. Numa certa noite em abril, meu ex-marido saiu para trabalhar, por volta das 9h30 da noite. Ele sempre retornava às 6h20 da manhã do outro dia. Bom, assisti um pouco de TV, fiz meu filho dormir e fui deitar também. Minha casa na época tinha 2 quartos, uma sala, uma cozinha e um banheiro. Como eu disse antes, em volta dela nada de muro, nada de portão, nada de quintal cimentado. No fundo, ao terminar o meu terreno, um morro de terra vermelha. E em volta da casa um caminho de cimento bem fino, aonde meu pai havia deixado algumas tábuas de pedreiro para que logo ele, juntamente com meu ex-marido, pudesse fazer o meu muro. Bom, após eu dormir, lá pelas 1h30 da manhã, acordei com os cachorros latindo em frente de casa. Mas não era 1 ou 2 cachorros. Eu percebi que era um monte. E juntamente com os latidos do cachorro, eu ouvi um grunhido misturado aos latidos. Já que quem já viu e ouviu o som do lobisomem, sabe que não se parece com o uivo normal de um cachorro. É muito mais bizarro. Nossa, aquilo me arrepiou inteira. Confesso que em relação ao paranormal, eu já estava acostumada a ter experiências desde criança. Mas com uma lenda dessas, jamais. Eu achei que era somente uma lenda. Não achei que existisse nos dias atuais. Então, eu resolvi levantar da cama. A luz que dava para a porta dos fundos da minha cozinha estava acesa. Escutei alguns cachorros chorando, como se estivessem apanhando. E seja lá o que fosse aquilo que estava na frente da minha casa, resolveu vir na direção da minha janela. E eu estava no corredor. E ouvi passos pesados. Fiquei apavorada. Seria um ladrão? Bom, as tábuas de pedreiro do meu pai estavam do lado de fora, embaixo da minha janela. E aquela coisa começou a arranhar com as unhas a tábua. Até cheguei perto da janela, ouvi
uma respiração cansada que parecia respirar freneticamente, igual as pessoas que estão tendo um infarto e começa a faltar o ar, só que com muito mais força. Dei 2 passos para trás e aquele ser foi para o fundo da minha casa e as galinhas que estavam no galinheiro ficaram alvoroçadas e eu não sabia o que eu fazia. Juro mesmo, minhas pernas travaram. Com muito custo, me esgueirei pelas paredes e peguei uma faca na cozinha, a maior que eu tinha. Só que ao pegar a faca, vi um animal em 4 patas que veio do galinheiro e ficou de frente com a porta da cozinha. Parecia pelo vidro da porta um cachorro, mas era assim no tamanho de um urso. Fiquei confusa. O que seria aquilo? Quase deixei cair a faca. Santa inocência dos meus 19 anos. Só eu mesmo para achar que uma faca daquelas poderia combater esse tipo de fera. A minha cozinha estava escura, mas aonde a fera se encontrava do lado de fora estava claro, já que, como eu disse acima, a luz que ficava do lado de fora ficava sempre acesa. Então eu podia ver ele perfeitamente e achava, né, que devido a eu estar dentro da cozinha no escuro, ele não me via. Só que para quase o meu infarto momentâneo, ele ficou de 2 patas. Ele era maior que a altura da porta da minha cozinha. Nada, com certeza ele tinha uns 2 metros de altura. Após ficar em 2 patas, ele chegou bem perto da porta. Ficou meio arqueado e começou a cheirar o ar, como se tivesse sentido meu cheiro. Quando ele tocou a minha porta de vidro, percebi que ele não era um espírito ou um fantasma, ele estava materializado. E eu comecei a rezar, pedindo para Deus: Senhor, afasta esse ser daqui. E um cheiro de enxofre invadiu a minha casa. Aquilo me dava náuseas e eu concentrada para não vomitar e chamar ainda mais a atenção do bicho. De repente, ele deu um uivo estrutencedor. Juro que na hora eu pensei, esse desgraçado quer ter certeza do que tem aqui dentro. Era como se ele estivesse me coagindo na minha própria casa. E pro meu azar, meu bebê acordou, aos gritos no berço, devido ao barulho que a fera tinha feito. Pois nesse momento eu corri, peguei meu filho nos braços e tentei acalmá-lo. E a fera deu a volta e batia na janela, queria entrar de qualquer maneira. E eu comecei a chorar em pânico. Juro a vocês, meus amados inscritos, que pedi a Deus: Senhor, se esse bicho entrar aqui, ele me leve, mas não pegue meu filho, ele é tudo que eu tenho. Aos prantos eu implorava a ajuda dos céus. O bicho começou a correr em volta da minha casa muito rápido e dava umas paradas para tentar derrubar a janela. Me arrastei com meu filho nos braços, já mais calmo, pois eu tinha dado leite materno a ele. E fui no outro quarto me esgueirando para tentar pegar meu telefone fixo. Só que o telefone não dava linha. Então lembrei que a irmã da minha mãe também tinha visto um lobisomem. E me disse que para ele não entrar na sua casa, ela mandou ele vir pegar sal no outro dia. Confesso a vocês que nem sei por que lembrei disso na hora, mas lembrei. Só pensei, não custa tentar, né? Se for um lobisomem, ele vai embora. E lá fui eu pro outro quarto de novo. E quando ele começou a bater na janela novamente, eu respirei fundo. Criei coragem, Deus sabe lá de onde, e gritei: Eu sei o que você precisa. Você precisa de sal. Então vá embora e volte amanhã. Darei o sal a você. Pasmem, as batidas na janela pararam. Somente a respiração ofegante é que ficou. E o lobisomem deu um uivo estrudecedor novamente. Acreditem, o uivo de um lobisomem é completamente diferente do uivo de um cachorro. Acho que mesmo que eu tente explicar aqui com exemplos, jamais vou conseguir transmitir a vocês exatamente como era aquele som. Foi aí que a besta fera foi embora. Caí no chão e chorei. Chorei tanto. Tentei ligar novamente, o telefone continuava mudo. Troquei meu filho, coloquei uns ferros de atravessado nas janelas, sofá na porta da sala, mesa encostada na porta da cozinha. Isso já era por volta de 3 horas da manhã. Então peguei um colchão de casal e deitei no chão com meu filho, na beira da cama. Estava tão assustada que não sabia o que fazer. Naquela época eu não tinha celular e o telefone fixo não dava linha. Tentei me acalmar, mas não conseguia dormir. Mas eu tinha chorado tanto que acabei cochilando.
e acordei com um homem me chamando na janela. Ele batia bem lentamente, falando: Ô moça, eu acordei assustada. Eu tinha um despertador em cima da minha cômoda, que eu podia ver a hora. Olhei e eram 5 horas da manhã. Aí não respondi nada pro moço. Fiquei calada, apenas ouvindo. Foi aí que ele falou: vim buscar o sal que você me prometeu me dar. Você pode me dar o sal? Eu continuei calada. Minha voz não saía. Por mais que eu tentasse, a minha voz não saía. Foi aí que o lobisomem, já na forma humana, começou a ficar agressivo. Deu um soco na janela e disse bem alto, com uma voz bem engrossada: moça, me dá o sal! Anda, eu quero sal! Como o dia estava começando a querer clarear, ele, vendo que eu não falava nada, deu um outro soco na janela e saiu correndo sentido fundos da minha casa. Escorregou no barranco de terra e sumiu. Eu, apavorada, não podia acreditar que aquilo era verdade. Minha tia tinha razão. E ele veio mesmo buscar o sal. Aquilo era um lobisomem. E eu que pensava que isso não existia. Meu Deus, que loucura! Foi aí que meu ex-marido chegou. E vendo tudo fora do lugar, veio os ferros na janela. Eu, apavorada, com a faca ainda do lado do colchão, foi logo me perguntando: Grau, o que aconteceu aqui? Você ficou maluca? Foi aí que eu contei tudo pra ele. E adivinha, ele não acreditou em mim. Falou que aqui era um ladrão, pegou o telefone. E adivinha, tinha linha. O telefone tava normal, não estava mudo, estava funcionando perfeitamente. Saímos para fora e a minha janela toda amassada. Sorte que aguentou, porque era um material bom e a janela era super nova. As tábuas do meu pai com as marcas de garras profundas que meu ex-marido dizia ser algum gato do mato ou onça. E pasmem, o galinheiro, que amanhecia cheio de cocô, totalmente limpo. Não tinha um cocô no chão. E no barranco tinha um rastro de que alguém havia escorregado nele. Marcas de pata na terra. Não eram patas de cachorro, eram patas gigantes. Mas meu ex-marido arrumava desculpa para tudo. Hoje entendo que, se meu ex-marido não acreditava nem em Deus direito, como é que ele ia acreditar em lobisomem? Liguei pro meu pai, que, super protetor, veio rápido em casa juntamente com minha mãe. Eles acreditaram em tudo que eu disse, muito diferentemente do que meu ex-marido achava. Minha mãe ficou furiosa com meu pai, pois um dos motivos, segundo ela, do tal lobisomem vir até a minha casa era o galinheiro. E fez meu pai destruir na mesma hora tudo e levar as galinhas para outro lugar. Meu pai e meu ex-marido se apressaram para fazer um muro logo. Enquanto o muro era feito e meu ex-marido estava trabalhando à noite, eu ia dormir todos os dias na casa dos meus pais. Claro que escutei da minha mãe a seguinte frase: tá vendo, teimosa? Te avisei, espera o muro para poder mudar. Não tem ninguém lá, você vai ficar sozinha com um bebê pequeno. A noite é perigosa. Ou seja, fui obrigada a escutar calada, pois ela tinha toda a razão. E aprendi que quando a mãe fala, meus amigos e minhas amigas, acontece. Elas sempre vão ter razão. Depois daquela experiência, tive outras bem leves, como, por exemplo, escutar ao longe o uivo da fera. Mas, graças a Deus, nunca mais vi a fera novamente. Minha tia, que também já teve experiências com a fera, diz que, se você viu uma vez, com certeza você vai ver novamente. Pois não é você que acha a fera, é ela que te acha. Bom, galera Restrevas, esse foi o meu relato. Não é conto, não é mentira, é fato verídico. Jamais vou esquecer aqueles olhos fixamente me procurando na escuridão. Ou aquele cheiro de enxofre nauseante. Às vezes escuto tantos amigos e amigas que dizem querer ver a besta fera. Entendo, somos seres humanos, somos curiosos, mas garanto, a energia maligna que percorre o interior desse ser e é transmitida a quem o encontra é inacreditavelmente paralisante. E se você conseguir sobreviver, ou vai ser porque você está armado e, portanto, afugenta, ou vai ser porque ele não quer te matar no momento. Deus, sorte, idens, podem ser os motivos. De uma coisa eu tenho certeza absoluta:
A pessoa que realmente já se deparou com um lobisomem nunca mais vai ser a mesma pessoa de antes. Passa a enxergar a vida de outra maneira e a respeitar aquilo que a gente não entende e não tem conhecimento, mas que infelizmente, meus amigos, existe. Bom, galera Rede Trevas, essa foi a minha experiência com a fera. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Então, se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, isso dá força para o nosso canal. Lembrando que a sua opinião é muitíssimo importante para a gente. Comente, visite nossa página, assista os próximos vídeos, ative o sininho. Assim, vocês poderão sempre ser informados quando forem postados vídeos novos no nosso canal. E você também pode nos enviar a sua história para o endereço de e-mail ou WhatsApp que ficam registrados na descrição abaixo. Sim, galera Rede Trevas, teremos um imenso prazer em compartilhar a sua história aqui no canal. Desde já, agradecemos imensamente a todos os inscritos e seguidores do canal. Meu muitíssimo obrigada. O canal está crescendo gradativamente, com características próprias, sem perder uma coisa muito importante que é a humildade. E falando de humildade, quero deixar o primeiro Hashtag Treva Salve para um grande amigo meu parceiro Luiz, do canal Lendas ou Realidades. A você, Luiz, um especial Hashtag Treva Salve, por você acreditar no meu trabalho desde o início, me colocar como sua parceira, por me dar força e me ajudar sempre. Quero deixar também um Hashtag Treva Salve para vocês, meus amores, inscritos e seguidores que sempre estão aqui comentando e participando ativamente do canal. Francisco Lima, meu amigo doce, Safira Dragon, Demetrio Landim, Gisele Costa, Silvio Santos Machado, Luciana Nunes, Bruna Soares, Fran Borsari, Márcio Cavaleiro de Fênix, Rosana Rahandi, Marizio Caetano, Fábio Messias, Aidilza, Gugu, Tereza Cristina, Camila, Cícero de Oliveira, Agnaldo, Martins Vasconcelos, Alex Ferreira, Catarina Altomani, Gilvan Brito, Simone Ferreira, Joelma Machado, Linda Flor, Vida no Sítio, Peter, Cícero Alves, JR, Fernando Macalpini, André Luiz, Leandro Ribeiro, Cleito Araújo, Reinaldo Lindo, Caverna Sinistra, Márcio Martins, JF, Alex Cavaleiro de Leão, Wolf Blake, Moisés Filho, Contos Sobrenaturais BR, Cairo, Sandra Cristina e Andrew. Um Hashtag Treva Salve também para os canais amigos do canal Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Medo da Fera, do meu amigo Carlos, obrigada pela força. Contos Sobrenaturais, da minha amiga Vânia, obrigada pela força. Fatos da Fera, do meu amigo Fernando Nando, valeu pela força, Nando. Oráculo do Sobrenatural, do meu amigo Rafael, muito obrigada, meu amigo Rafael. A todos vocês que comentam sempre aqui no nosso canal, meu muitíssimo obrigada. Um Hashtag Treva beijo a todos vocês e até a próxima história.